uma ideia de campanha, uma proposta de campanha, na prática desses 6 meses, esses investimentos estão ocorrendo. Não são palavras, são ações que estão melhorando a segurança pública no estado do Piauí, aliás, já com resultados efetivos. Nós estamos recebendo ao vivo aqui no estúdio o doutor Paulo Márcio, que é o diretor do Hospital Universitário aqui no estado do Piauí, o superintendente. Boa tarde, doutor Paulo Márcio, muito obrigado pela presença aqui com a gente. Boa tarde ao Piauí todo. O Agora mora no coração do piauiense, é bom receber um cardiologista uma vez ou outra. Né? É importante. Olhe, vou lhe falar uma coisa, pelas emoções que eu passo aqui todo dia e pelo que esse joga. O senhor está vendo essas caras de santinho aqui, né? Olha, tudo sorrindo, olha, vendo. Quem olha assim? Tô vendo. Olha, doutor Paulo Márcio. Só tem bondade quem no coração. Quem olha, só, né? Olha, só vê bondade no coração, ó. Olha a alegria. Aquele ali... Ave Maria, estava 10 horas da noite no telefone comigo, olha, porque ele viu uma foto. Ele nasceu 40 minutos antes do nada, né? Você sabe disso? É o coração que mais bateu coração aqui do Jogo do Poder. E é porque tem uma mãe maravilhosa, meu Deus, uma santa. Oxi! É? Mas nesse ponto aí eu vou ter que fazer uma consideração importante. É um excelente filho. É. Um filho maravilhoso, viu, Ari? É verdade. Isso eu tenho que dizer, reconhecer. Eu sou testemunha. Isso, você também é, justiça seja feita. Dona do Carmo me confirmou isso recentemente no aniversário do Amadeu. Eu cuidei do pai do Amadeu e da mãe do Ari, então eu sou testemunha de que os dois são filhos maravilhosos, porque os dois infartaram e eu tratei o pai e a mãe e vi a qualidade de filho, porque ser filho com doença e estar presente não é para todo mundo não, viu, doutor? Mas vamos lá, doutor, falar em doutor... Tem notícia boa para o Piauí na área da saúde. Amanhã, o Paulo Márcio acabou de me confirmar aqui, atenção, é exclusiva. É verdade. Amanhã, o ministro... Primeira mão. O ministro Wellington Dias, a ministra da Saúde, Nízia Trindade, o deputado federal, doutor Francisco Costa, eles estarão assinando a liberação de 28 milhões de reais por ano... para o Hospital Universitário do Piauí. É verdade. Uma ação que muda a vida e muda a história da saúde pública desse estado. Qual é a repercussão desse dinheiro todo ano no HU? Transformar um hospital de baixa, média complexidade em alta complexidade. Vamos trocar em miúdos aqui, doutor. O que vai acontecer? Vai operar mais ponte safena, mais válvula, vai operar mais marca-passo, eletrofisiologia, vai fazer mais cirurgia de rim, mais cirurgia ortopédica, mais cirurgia agora na cabeça. O HU só operava coluna e agora vai poder operar aneurisma, tumores. Isso vai fazer com que o piauiense, que precisa de hospitais altamente diferenciados, possa ser servido por um hospital agora absolutamente sustentável. É o maior investimento em saúde para uma instituição pública isoladamente de todo o Piauí. Imagine você. O hospital recebe 40 milhões de reais por ano para custear tudo o que faz. E agora vai receber 28. Isso vai se traduzir em mais saúde. Mais vida, meu Deus. Quer dizer, é quase dobrar 70%, a verba. 70%. Uma ação que foi costurada, que foi capitaneada pelo ministro Wellington Dias, pelo governador Rafael, sim senhor, o governador Rafael, com toda a liturgia do cargo, tratando ele como governador, fez uma ação positiva em capitanear esses recursos também, através da Secretaria de Saúde do Estado, a Secretaria de Saúde do município e o deputado federal, que capitaneou também essa união, foi o deputado Francisco Costa. Esses homens e mulheres, esses homens no caso, né, vão realmente produzir... homens e mulheres. Vão fazer uma mudança significativa na saúde do estado do Piauí. Amanhã eu não estarei presente nessa reunião, Eles vão criar um link para eu participar da reunião à distância e me sinto tão honrado, meu Deus, obrigado por isso, porque o presidente da EBSER, né, Amadeu? Eu quero que você anuncie aqui em primeira mão. Ouro. Isso. Estará aqui coordena... em Teresina. Pronto, eu quero que você anuncie em primeira mão. Ou não. Honra é sua. Ai, que coisa a boa. A honra é sua. O ex-ministro da Saúde, que antecedeu o nosso senador Marcelo Castro, no governo Dilma,
hoje assumiu o comando de todos os hospitais universitários no Brasil e amanhã estará pela primeira vez no estado do Piauí, no hospital universitário, fazendo inaugurações de obras. 17 obras estão acontecendo no hospital universitário e duas serão entregues amanhã pela mão do presidente às 8h30 da manhã. Bem, vamos rodar com as perguntas dos jogadores aqui. Agora que eu quero ver, doutor Paulo Márcio. Deixa eu me sentar, eu posso me apoiar aqui um pouquinho? Tem uma água para eu poder respirar aqui. É importante, fala, Paulo. Eu não sei se os colegas vão falar de política já, mas eu queria saber... Não, mas eu não quero dar política. Pois é, eu também não quero de política agora, não. Então vai lá. Antes deles entrarem. Cada um vai ter uma pergunta, escolha o que quer falar. Eu quero falar. É uma pergunta para cada um. Você quer começar? Quero falar sobre serviço de atendimento oncológico. Vamos lá. Né? Porque o hospital universitário ele tem esse plano de avançar na área de atendimento de pacientes que têm câncer. Esse recurso vai conseguir também ampliar essa prestação de serviço? O centro oncológico lá do HU, como é que vai funcionar? Pergunta inteligente e direta, uma resposta direta. O hospital universitário será agora, já é, o único hospital público do estado do Piauí a tratar o câncer. E agora, com uma emenda parlamentar do senador Marcelo Castro, de 25 milhões de reais, que está sendo licitada agora, a licitação está aberta, né? Nós vamos construir o Instituto do Amor do Piauí, o primeiro hospital público do estado totalmente dedicado a tratar o câncer. Os cânceres que mais matam, o câncer da mulher que mais mata é o câncer de mama. Hoje, para você que me perguntou, eu vou diretamente a você, do momento em que uma piauiense palpa o nódulo de mama, ou ela... ou o companheiro dela, ou a companheira dela, né, palpa o nódulo de mama. Ao momento em que ela faz a primeira quimioterapia, são 3 anos. Ou seja, quando ela chega para o diagnóstico, a doença já está alastrada com metástase, ela já está fora da cura. Mudar essa realidade foi o que desafiou a nossa gestão a procurar capitation, ir atrás de soluções criativas, que o dinheiro não estava aqui, mas estava lá. O senador Marcelo Castro era o chefe do orçamento do governo federal, que tinha todo o orçamento do Brasil na mão. Eu fui lá, sensibilizei, e ele disse, vamos? Eu digo, vamos. E a coisa aconteceu. E nós vamos fazer um bem, não a mim, não. Nós vamos fazer o bem a milhares de pessoas nesse Piauí todo. Com exceção. Vamos lá, Nanias. É, doutor Paulo Márcio, o Aré acabou de mostrar o encontro do senhor com o deputado Evaldo Gomes. Você já se reuniu com o vice-governador do Temis. Você já é muito cortejado no meio político pelo trabalho que o senhor desenvolve reconhecidamente no estado do Piauí, salvando vidas. Cortejado para disputar pleito, para entrar na eleição. A gente pode lhe ver no próximo pleito já na urna? Eu agradeço a tua pergunta de coração. Digo a cada uma das pessoas que estão me assistindo que a transferência de raciocínio de um gestor... Eu vi uma iniciativa... de cuidar de pessoas, eu nasci para isso, eu cuido e faço gestão. Eu não sou político, mas o exemplo de gestão bem sucedida que o Hospital Universitário deu, contagiou o Piauí, tocou o coração de muita gente. E as pessoas estão fazendo a transferência de que eu poderia fazer isso para Teresina. E eu falo aqui, primeira vez que eu falo sobre esse assunto, da maneira como eu vou falar aqui. Eu me sinto pronto, de coração, mas sei que quem manda, o juiz dessa partida, é o povo de Teresina. Nesse momento, o objetivo da minha vida é terminar essas ações que eu sei que não são minhas, são guiadas por Deus, são guiadas pelas pessoas que realmente mais precisam da ação do poder público, e fortalecer aquele hospital é um dever. Eu perdi meu pai para a Covid. Eu sei o que é perder um pai num momento em que não tinha leito, numa situação em que a saúde estava desestruturada no mundo aqui também. Né? Mudar essa realidade é um desafio que eu vou assumir. Mas quero agradecer a pergunta e dizer que tudo será entregue nas mãos do povo de Teresina. Esse sim sabe o que fazer. Vamos lá, João. O senhor falou agora, doutor, o senhor citou o caso do Amadeu, que acompanhou lá a mãe do Amadeu. O pai. Meu pai. O pai do Amadeu. E a mãe do Ari acompanhou também há pouco, há tempos atrás, meu ex-sogro lá, o senhor Edilson. Um abraço aqui, senhor Edilson, que passou por uma tripla ponte safena. Foi até uma cirurgia que era muito complexa, né? E o senhor teve aquele tratamento que eu, poucas vezes, eu me senti tão à vontade numa casa de saúde, viu? Obrigado. Querendo passar isso a toda a equipe lá. Obrigado, do próprio HU. Obrigado. Mas eu queria colocar o seguinte, hoje existe eu estava vendo hoje o governador Afonso Fonteles falando que vai inovar numa experiência, vai botar algumas casas para ser administradas por um OSCIP.
Eu queria saber o senhor, como gestor, que tem know-how na iniciativa privada, já comandou casos de saúde da iniciativa privada, claro, e agora está no setor público. Perfeito. Como é que o senhor vê essas iniciativas de colocar organização social de interesse público para gerir determinadas estruturas públicas que muitas vezes têm dificuldades até burocráticas para que alavanque obras? O senhor está convivendo com um período que o senhor tem que licitar várias coisas. O senhor falou aqui 3 vezes com a gente, praticamente em todas elas o senhor falou em licitação, que é um gargalo. Um gargalo, né? É. Como é que o senhor vê essas iniciativas, como essa do governador, que já botou o Hospital Materno Infantil, vai começar com o OSCIP, o Hospital do Mocambinho e o Hospital de Campo Maior, né, que é a primeira experiência que ele vai fazer. Perfeito. Como é que o senhor vê essa iniciativa como profissional da área, como gestor? Governador Rafael vai fazer um gol de placa. Sabe aqueles gols do Pelé? Ele fazia matando a bola no peito, chutava de bicicleta. É isso que o governador Rafael vai fazer aqui no estado do Piauí. Aonde esse processo foi implantado, deu certo. Ponto final. Ele foi implantado em São Paulo, em todo hospital que ele foi implantado, deu certo. Por que que não vai dar aqui? Vai dar certo, sim. Há uma equação que precisa ser solucionada. É o acolhimento dos profissionais de saúde que sempre pleiteiam um concurso público. Um enfermeiro, um médico, um técnico de enfermagem, né? Eles querem um concurso público. Mas o concurso público hoje é caro. O custeio dessa operação, ela não é eficiente. E muita gente passa num concurso público, eu não estou aqui me referindo a ninguém, não. Mas muita gente passa num concurso público e diz, não, agora eu sou concursado. Ah, o paciente está lá com dor, que se vire. Ah, acabou o soro. Não, sou concursado, aqui ninguém me tira mais. Aí, isso, do ponto de vista de manutenção de um serviço de saúde, dificulta muito a manutenção da saúde. Médico, enfermeiro, tem que ganhar bem. Tem que ser bem tratado. O reconhecimento que a gente tem que dar para essa classe não é só bater palma e dizer que são os anjos, não. Tem que pagar a conta, pagar de maneira efetiva e eficiente. No hospital universitário, a turma lá é contratada por CLT. Lá é carteira assinada. É assim que o governador Rafael quer fazer. O hospital universitário paga bem. Não tem um enfermeiro no Piauí que ganhe melhor do que no hospital universitário. E lá é CLT. Portanto, ter uma linha de diálogo e de relacionamento melhor com essas classes vai fazer com que essa discussão se amenize. Agora, que o piauiense será melhor tratado em organizações de saúde cuidadas pela iniciativa privada ou cuidadas pela iniciativa social, é assim. Em São Paulo, os grandes hospitais de São Paulo, público, o Hospital de Pedreiras, o Hospital Geral do Grajaú, o Hospital do Pirajussara, hospitais escola maravilhosos, cuidado pelo OSCIP. Vamos lá, Ari. Boa tarde, doutor Paulo Márcio. O senhor foi citado como futuro ministro da Saúde, vice do candidato do PT, indicado pelo vice-governador Temístocles Sampaio, ou candidato a prefeito. O senhor prefere qual dos três? Eu prefiro cuidar de pessoas. É o que a escolha que eu fiz na minha vida. Cuidar de gente, isso eu sei fazer, e sei fazer gestão. Ser cogitado para cargos tão importantes, meu amigo Ari, eu fico muito honrado, é um motivo de muito orgulho. Mas nesse momento, o que tem que acontecer, e eu me dirijo a cada piauiense aqui, nessa primeira vez que venho agora pessoalmente, é dizer para cada um de vocês, o que o Dr. Paulo Márcio vai fazer da vida agora é cuidar de pessoas. Nesse momento político, eu tenho uma relação muito próxima com o vice-governador Temístocles. Não há um único dia que a gente não se converse 2 vezes por dia. Ele me ouve e eu ouço muito ele. E eu garanto a vocês, eu tenho muito o que aprender com aquele homem público. Essa é a minha opinião, de maneira bem humilde, muito correta, e eu preciso dizer isso a cada piauiense. Quero agradecê-lo pela presença aqui com a gente hoje, doutor. Muito obrigado. Muito obrigado. Deus no coração. Atenção, hein? Você que é do Dirceu, do Porto Alegre, Parque Piauí, Morada do Sol, do São Joaquim, nas drogarias.